Olá, meus amigos videomakers, youtubers, diretores de fotografia, diretores de vídeo, profissional do audiovisual, estudantes. Eu quero convidar vocês para conhecer o canal Abrindo Case. E a dica de hoje é sobre estrutura, fundos, acessórios, como usar, onde que é bacana, o que não é, qual é o tipo. E para montar essa situação desse set com esse fundo verde, eu utilizei dois tripés, um suporte para fundo infinito da Worldview, LG2W. Esse suporte, ele já comporta a fixação de dois fundos, por isso que eu estou usando o verde e eu também tenho o branco. Eu vou fazer a demonstração para vocês aqui dessa instalação. E nesse suporte ele é bacana porque ele se encaixa facilmente no tripé e também contém dois kits com expansores, correias de recolhimento desse fundo e um contrapeso para manter sempre essa correia esticada na hora da utilização. Essa montagem é muito simples, muito fácil e rápida de fazer. Você não precisa da ajuda externa de nenhum outro profissional. Cada fundo é montado com um kit. O kit ele vem com dois expansores de encaixe, onde que esse expansor se encaixa no tubo de papelão onde é enrolado esse rolo de papel verde ou branco, o mesmo tipo de tubo, então ele se encaixa facilmente. Em uma das extremidades desse fundo será instalado um expansor com catraca. Essa catraca receberá uma correia de ajuste para recolhimento ou liberação desse fundo. Nessa correia também nós instalamos um contrapeso. Esse contrapeso ele serve para deixar essa correia sempre esticada, para a gente não ter nenhum travamento, nenhum encosto ali na hora de liberar ou de recolher esse fundo aí, para ter um manuseio mais rápido. Então é muito simples, um fundo muito bacana. Esse é um equipamento muito simples de montar, de utilizar, né? Não tem complicação, a montagem é bem simplificada. Então assim, eu super recomendo para vocês, uma aquisição muito boa, porque isso faz sim diferença na hora que você vai fazer uma produção externa ou um estúdio. Isso é uma ferramenta de apoio muito bacana que agrega muito valor nas nossas produções, tá? Então fica a dica e nos vemos no próximo Abrindo Case. Um grande abraço.